O Centro de Artes de Águeda acolheu no passado dia 3 de julho a cerimónia de entrega de prémios do OP Águeda 2017-2018. Para esta edição, o Executivo Municipal disponibilizou uma verba de 500 mil euros do Orçamento Municipal para os projetos propostos pelos munícipes. Esta quantia permitiu eleger para a execução 12 projetos dos 19 que foram à votação. Foi uma cerimónia para assinalar o culminar de todo um processo que começou exatamente com o gerar das propostas, com a apresentação das propostas por os diversos proponentes, depois por uma seleção mais cuidada de quais eram efetivamente os projetos que eram execuíveis e depois então o processo de votação que decorreu em todas as freguesias, online, e este é o culminar. Tivemos aqui naturalmente uns que foram mais votados, outros menos votados, muitos, a grande maioria dos projetos foram aprovados e portanto esta coisa de ficar em 12º ou em 1º valeu rigorosamente a mesma coisa, por uma razão de simples. O que contava aqui era efetivamente ficarem dentro daqueles projetos que prefizessem os 500 mil euros que a Câmara dedutou em termos de orçamento para este orçamento participativo de 2018. Acreditámos sempre no projeto, acreditámos nas pessoas que iam votar com certeza no projeto, mas é óbvio que isto traz-nos uma responsabilidade acrescida, deixa-nos orgulhosos, não é? Mas traz-vos aqui a responsabilidade porque o projeto não está feito e demos apenas os primeiros passos, não é? Sendo a Castanheira, a União de Freguesias Castanheira, Blasema e Agadão, uma das freguesias com menor população, tínhamos um bocado de receio de não ser um dos projetos vencedores. Mas é claro que acho que todos os votantes viram que era um bem mais precioso para o Conselho e acho que toda a gente se uniu para este ser um projeto vencedor. Bem, eu acho que esta edição foi um sucesso, portanto foi o culminar de um trabalho que já começou o ano passado em 2017, com a apresentação das propostas, e estivemos hoje aqui na cerimónia de apresentação dos resultados. No fundo, o que procurámos foi homenagear a participação cidadã, todos aqueles que se mobilizam pelas suas terras, pelas suas comunidades e pelo nosso concelho. Portanto, creio que foi um sucesso e é com muito gosto e em nome de toda a equipa do OP, todos os rostos e colegas moderadores, a equipa do Águeda TV, os colegas da biblioteca, todos aqueles que se mobilizam fora de horas para que este projeto seja um sucesso.